En la cima de todas las razas. Jamás había visto a un humano con tanta arrogancia. Entre esses meros humanos existe um treinador. Que presença extraordinária é essa? Bro, chill, that was too far. Sou cruel, quem que seja aqui, sou eu. Better tell you how I'm doing this shit.
my head with.